Fala, galera, beleza? Aqui é o Atleta de Jiu-Jitsu, demonstras. Nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar três maneiras de você dobrar seu kimono. Para você conseguir levar para o treino, muitas vezes você não leva, tipo, mochila para o treino, leva só o kimono. Aí é uma maneira prática, você levar para fazer uma mochilinha, ou então fazer uma coisa que você consiga amarrar na cintura aqui para levar ele, certo? Então, na sequência, vocês conferem. Então, galera, vamos lá. Primeira coisa, pegar seu kimono, obviamente, ó. Vai pegar o seu paletó, que é essa parte de cima, ó. Vai abrir ele bem, ó, certo? Sempre marcando essa medidazinha, ó, da lapela, certo? Junto isso, você vai fazer o que agora? Ó, vai pegar aqui a manga, ó. Nem dobrar muito, vai dobrar na linha da axila aqui, ó. Puxou, vai ajeitando, faz a mesma coisa no outro lado, certo? Ó, chegou aqui, você vai pegar a sua calça, o kimono, certo? Dobrar ela bem justinha, ó. Vai botar por cima, certo? Daqui você vai, ó. Daí fica uma sobrinha. Então você vai, ó, levantar para que ela fique dentro desse quadrado aqui, certo? Pokémon. Agora você vai, ó, vai assentar bem para que ele fique bem. Se sobrar essa partezinha da calça aqui, no fundo da calça, você bota para dentro, certo? Aí daqui você vai, ó. Vai juntar. Vai dobrar a parte do kimono junto com a calça. Faz a mesma coisa pro outro lado, ó. Pro outro lado, no caso. Ó, ele já tá justinho. Aqui, você vai, ó, botar a mão no meio e vai dobrar. Certo? Vê aqui, ó. Até se você tiver algum pé aqui nas costas. Começa aqui da minha aqui, pode ser o jiu-jitsu. Já sou carvalho. Certo? Vai ter. Vai poder ficar mostra o pé. Certo? Então agora você vai pegar a sua faixa, certo? Vai, ó. Demarcar bem a sua faixa. Beleza? Ó. Vai juntar bem a faixa, as duas pontas, para que fique igual. Beleza? Aí a partir daqui, ó, você vai pegar o meio da sua faixa, certo? E vai, ó. Passar por baixo aqui do kimono, certo? Passou por baixo do kimono, você vai, ó, só, vai dar um nó, certo? Deu um nó, vai dar outro nó, e já fica justo, ó, certo? Lembrando, deixa bem em cima para não ter risco de vazar o kimono, ó, ele fica bom para lavar para qualquer lugar, ó. Certo? Essa é a primeira maneira, pessoal. A segunda, você basicamente faz isso aqui, ó. Você não tá aqui, certo? Vai dar um nó completo, certo? Deu um nó. Talvez você vai pegar uma ponta da faixa e botar por dentro do kimono aqui, ó. Certo? Vai, ó. Fiando. Até cobrir essa parte. Chegando aqui, você vai dar um nozinho, certo? Essa faixa é dura, mas acho que dá pra conseguir, ó. Você dá um nozinho, saca? Então certinho que esse nó tá bem firme. Você, ó, fica uma mochilinha, certo? Você pode levar pra qualquer treino. Aí, a terceira maneira, pessoal, que é a mochilinha, você vai fazer o quê? Você vai só pegar essa parte, o nó, certo? E jogar aqui por dentro, tirando essa outra aqui, ó. Que eu não soltou aqui. Mas eu vou rodar. Ó, você encaixa o nó. Certo? Deixa eu dar um nó aqui. Encaixa o nó. Você encaixa o nó. Aperta bem pra ficar firme, certo? Aí você vai, ó, passar por dentro aqui. E aqui, ó, tem que ficar bem, vai alinhando pra que fique dois espaços, certo? Aí essa aqui é a mochilinha, certo? Só bota um braço aqui, o outro braço aqui e tá fazendo a mochilinha.
Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado, certo? Não esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo, certo? Deixar seu like, é muito importante, porque quando você deixa seu like, o YouTube entende que você está gostando dos meus vídeos e vai estar sempre mandando conteúdo novo para você. Certo, pessoal? Então, tamo junto. Não esqueça de compartilhar também com seus amigos aí. Valeu, galera. Tamo junto. Os.